Bom, hoje eu vim aqui, né, para mostrar alguns musicais da minha amiga, que tá fazendo aniversário hoje. A Riane, ela me segue aí, né, nas redes sociais e tal, né. Queria dar os parabéns, muitas felicidades, muitas saúdes, né. Que esse dia seja maravilhoso para você, minha amiga, né. Dar os parabéns. E eu vou mostrar alguns musicais dela. Eu já pedi a permissão dela, né, gente? E hoje eu vou ir pra escola, por isso que eu tô assim, toda arrumada, né, gente? Bom, fiquem aí com os musicais dela. Eu já perguntei pra ela se pode ou não, tá bom, gente? Beijão, tchau, tchau. Ah, calma aí. Tchau, tchau não, né? Tchau, tchau é para vocês ficarem com o vídeo. E eu quero falar 3 coisinhas, ou melhor, 5 coisinhas. Primeiro, se inscreva no meu canal. Segundo, curte bastante. Terceiro, comente. Quarto, compartilhe com todos os seus amigos esse vídeo e os outros. E também deixe aí nos comentários alguma mensagem que vocês querem que eu mostre para minha amiga Regan. Beijo, tchau. Fiquem com o vídeo. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One. Eu sei, falaram pra ir devagar, mas eu não controlo o coração. Era melhor então deixar pra lá, nem continuar essa canção. Se eu sou muito novo pra me apaixonar. Ai, amiga, não gostei dessa roupa. Que horas são? São 7h05, por quê? Ah, é que eu queria saber a hora que eu pedi sua opinião. Como você pode gostar de uma coisa tão lixo como o Musical.ly? Pergunta pra sua mãe, ela deve gostar de você. Really, bitch? Então, é porque eu faço vídeos pra internet, né? Sério? Que irado! E como é que eu faço pra te seguir? Deixa pra lá. Like that boom boom pow, them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I'm sold 3008, you sold 2000 and late. I got that boom boom boom, that future boom boom boom.